Vlog do Chaco começando, e hoje aquele vlog que eu adoro, porque na verdade é uma dica cultural bem importante, então anota aí. A dica de hoje é o espetáculo Luto, Relatos Não Héteros, do grupo de teatro Espalha Fatos, que tem sua sede ali na Zona Leste de São Paulo. É um espetáculo que eles utilizam da técnica de teatro verbatim, que é uma técnica de teatro documentário. É originária lá do teatro britânico dos anos 90. Então, assim, também é recente no Brasil isso. Mais um motivo para você ir lá conferir, né? Eles vão estar somente no dia 9 de junho, às 19 horas, no Teatro Eva Vilma, que é um teatro ali no Tatuapé. E para garantir os ingressos, é só acessar no tudus.com.br. Mas eu vou ter que dar um spoiler aqui. Não sei se eu deveria, não sei se eu deveria. Esse espetáculo, ele tem entrevistas com pessoas reais. Então, os personagens são pessoas reais. E sabe quem é uma dessas pessoas? Isso mesmo. Rafael Bolacha. Então, é claro que eu quero conferir esse trabalho. Quero saber como é que ficou. Então, tem mais essa. Quem sabe a gente não se encontra lá no dia 9, hein? Então, eu espero você. E, assim, vai lá conferir. A oportunidade de discutir temas tão importantes dentro do universo artístico, ela é sempre muito válida. E acho que é isso que engrandece a gente. Então, até lá, a gente se vê. Beijos!